Salve pessoal, esses dias me deparei com um vídeo do Dimebag Darrell, onde ele mostra um pouco do aquecimento que ele fazia antes de tocar, mostrando alguns ligados, né, alguns exercícios de ligados e também de palhetada. Pensando nisso, fiz uma aula para ajudar vocês não só nessa parte de aquecimento, mas porque são ótimos exercícios para desenvolver a técnica de ligados, que vai funcionar muito bem para qualquer nível que você esteja, beleza? Não vou colocar a tab aqui na tela desta vez, pois é mais fácil de memorizar aqui vendo pelo vídeo. Porém, eu fiz a tab e vou deixar lá no grupo Telegram, como sempre. Caso você seja novo no canal, acesse o grupo Telegram para baixar as tabs pelo link que tem aqui na descrição do vídeo, beleza? Se inscreva aí no canal caso você não seja inscrito e bora para o vídeo. Pessoal, vamos conferir aqui primeiramente o vídeo do Dimebag, tá? Só para vocês entenderem o contexto aí do que eu estou falando. That's usually about 10 minutes before time to get on stage. Of course, crank up a couple shots, a couple brews, start moving, listen to some good music. But for guitar chops, I work with number one and two right here, and I just do trills up and down the neck until I can't. You know, like I'm sitting there going, nothing's coming out. But you know, I'm not like trying to play something good. I'm just trying to get warmed up. So I can start off one and two. Keep on going until it's like, you know, nothing's coming out, but you just gotta strain it one time, get the blood flowing. Go to number two, double hell. Then, of course, number three. And so on. For the right hand. Same thing, just do some picking. Not anything cool, just anything to get moving. Basicamente, ele tocou combinações cromáticas utilizando os dedos 1, 2, 1, 3 e 1, 4, fazendo os movimentos com hammer e pull-offs. Legal? Depois ele faz algumas coisas de palhetada. Ele diz que na mão da palheta ele gosta simplesmente de tocar riffs aleatórios, né, para estar aquecendo. Isso é uma coisa muito legal. Eu padronizei um riff aí para vocês que eu vou ensinar também. Vocês ficarem tocando em loop e estar aquecendo a mão e também desenvolvendo um pouco a parte de guitarra base, beleza? Vamos padronizar esse exercício dele. Eu vou tocar aqui no meio do braço, que fica mais fácil de executar aqui do que aqui no começo. Vocês vão ter que pôr mais força, tá? Mas você pode fazer isso em qualquer casa, ele é cromático, ele funciona muito bem em qualquer região, beleza? Vamos começar então com os dedos 1 e 2. Ali no vídeo, o Dimebag, ele pula uma casa com os dedos 1 e 2, mas vamos respeitar a sequência aqui dos dedos 1, 2, 3 e 4 e vamos utilizar 1 e 2 nas casas 5 e 6, 1 e 3 nas casas 5 e 7 e 1 e 4 nas casas 5 e 8. Legal, e aí você repete a mesma coisa com os dedos 1 e 3, 1 e 4, 1 e 3. Legal? Fiz, desci, avancei, subi. Você pode avançar novamente e continuar cromaticamente fazendo ao longo do braço. Lógico que isso vai cansar muito mais o seu antebraço, seus tendões. Com o tempo você vai ganhando resistência e conseguindo expandir ao longo do braço cada vez mais, tá? Essa resistência, ela vem aos poucos, quando você vai tocando gradativamente, vai progredindo velocidade, né, aos poucos. Então começa aí numa velocidade mais lenta, vá subindo gradualmente, que você vai naturalmente ao mesmo tempo ganhando resistência física, beleza? Para continuar, conseguir tocar isso por mais tempo sem embolar e mantendo o volume, a dinâmica dos ligados entre marteladas e puxadas iguais. Agora, pessoal, sugestão de padrão rítmico de base, tá? Tocaremos quatro colcheias, marcando duas notas por tempo, os dois primeiros tempos, depois dois gallops, terceiro e quarto tempo. Vou tocar aqui lento, depois subir um pouco a velocidade.
É isso aí, galera. Quem ainda tem muito conhecimento dessa palhetada do Gallop, recomendo aquela minha aula de palhetada cavalgada, beleza? Procura aí na playlist Lessons, tem aí também na descrição do vídeo, que ali eu explico direitinho como abafar as cordas e como fazer a palhetada cavalgada da melhor forma, beleza? Se inscreva aí no canal caso você não seja inscrito, deixe seu like, deixe seu comentário. Bons estudos e até a próxima!